Esse é pra quem gosta de RPG, hein, pessoal? Adriano de novo aqui no canal pra vocês, trazendo mais um game hoje, World of King. Um dos melhores games de RPG, MMORPG, pra quem curte. São 9 classes com mais de 20 subclasses. É um absurdo de quantidade de personagens, formas. Você pode personalizar o seu personagem, o rosto, personagem, cor, tamanho, jeito. É fantástico a parte de personagens e um gráfico, ó, bem legal. Na minha opinião, é um daqueles estilos de RPGs bem clássicos mesmo. MMO, você vai, faz missão e tudo mais. E eu acho que compensa muito baixar esse game. Então, se você tiver espaço, até porque ele é um game pesado, se tiver espaço, baixa, porque vale a pena jogar esse game. Certo, pessoal? Bem, vou ficando por aqui. Se curtiu essa análise super mega rápida aí, deixa seu joinha, se inscreve no canal e tudo aquelas coisas que você sabe, o de sempre. Que eu vou ficando por aqui e vou trazendo aí cada vez mais games diferentes e variados para vocês. Esse RPG aí, por exemplo, é um deles, totalmente em inglês, mas vale a pena tentar jogar, certo? Vou nessa, valeu, falou, fui!